um adolescente de 15 anos foi apreendido depois de roubar o carro de um motorista de aplicativo em Pouso Alegre. E ele depois ele fugiu e se envolveu em um acidente com um ônibus escolar em Santa Rita do Sapucaí, no sul de Minas. Segundo a Polícia Militar, o motorista de aplicativo, de 67 anos, contou que recebeu um pedido de corrida e que, ao final da corrida, já às margens da BR-459, o passageiro anunciou o assalto e ameaçou o motorista com uma arma. Ainda conforme relato do condutor, ele desceu do veículo e, em seguida, o jovem fugiu pela rodovia sentido Santa Rita do Sapucaí. A Polícia Militar foi acionada e começou as buscas. Já em Santa Rita do Sapucaí, os militares encontraram o carro roubado. O adolescente tentou fugir, mas bateu em um ônibus escolar. Bem, após a batida, ele desceu do carro e tentou fugir a pé, porém, foi abordado e apreendido. Ele confirmou ter roubado o carro e relatou que estava procurando outra vítima para cometer um novo crime. O adolescente foi levado para a Delegacia de Polícia Civil em Pouso Alegre. A arma e as munições também foram apreendidas. O carro do motorista de aplicativo foi recuperado com todos os pertences dele.